noite do dia 9 de fevereiro deste ano. Um assassinato foi registrado. O Claudiano Martins de Freitas tinha 47 anos de idade. O crime aconteceu na Duque de Caxias, ali na Vila Portuguesa. A Delegacia de Homicídios passou a fazer diversas investigações e já conseguiu algumas características do veículo, que pode ter sido o veículo usado para fuga depois que os caras praticaram o crime desse cidadão. No dia 9 de fevereiro, Claudiano Martins de Freitas, que tinha 47 anos de idade, foi morto com disparos de arma de fogo na Duque de Caxias, ali na Vila Portuguesa. E um veículo teria sido aí utilizado pelos autores e fugiu. Alguma informação desse crime? Doutor, o senhor quer também localizar o veículo, né? Olha, nós temos pouca informação sobre esse crime, não conseguimos avançar ainda. O Claudiano estava em um veículo vermelho cor bordô. Isso porque vermelho cor bordô, porque conforme a iluminação, isso foi por volta de umas 11h50 da noite, então isso pode mudar a tonalidade do carro, mas é vermelho ou bordô. É um carro pequeno, talvez seja um Sandero, um Kild, mas não é certeza, mas a única certeza é que é um carro vermelho, bordô. E a vítima, Claudiano, estava no banco de trás, ele desce, vai até ao lado do motorista e recebe um disparo de fogo que atinge o seu olho esquerdo. Ele cai ao chão e vai a óbito no local, infelizmente. Nós estamos agora tentando elucidar esses fatos. É importante que a população colabore através do WhatsApp, que é o 3329-1835 ou 181. Os dois são de forma anônima. Nós não temos ainda informação sobre qual seria a motivação e, principalmente, de quem esse carro, se alguém tiver informação sobre esse veículo ou autoria do fato. É importante que a população colabore com a investigação. Como eu disse, nós estamos ainda no escuro nessa parte, não temos ainda altura e nem motivação para a morte do Claudiano. Doutor, se o Claudiano foi até o veículo, né, se abaixou para conversar com alguém, era algum conhecido dele e que se tornou agora um desafeto, né, doutor? Olha, ele conhecia a pessoa. Ele estava no banco de trás desse carro, ele desce e vai até a porta do motorista. Então, de alguma maneira, ele tinha algum vínculo com essa pessoa. Não sabemos qual vínculo, porque o Claudiano, ele não tinha nenhum tipo de antecedente criminal. Há informações de que ele usaria drogas, mas nem mesmo um boletim de abordagem, tá, ele tem na posse de drogas. Ele morava em um pensionado, né, com outras pessoas. Ouvimos essas pessoas, ouvimos familiares, mas ninguém tem nenhuma informação relevante para a investigação, para que a gente possa chegar na motivação e também na autoria do crime. Doutor, então, mais ou menos, o carro seria da cor bordô, vermelho? Isso, é um carro pequeno, cor vermelha ou bordô, né? Talvez possa ser um Sandero ou um Kild, ou seja, é um carro pequeno. É importante que, se alguém souber alguma informação sobre esse fato, faça denúncia anônima para que a gente possa começar a avançar nas investigações. E aqui tem um telefone específico na Delegacia de Homicídio? Sim, o nosso WhatsApp ele também é de forma anônima, como eu disse, é o 3329-1835. A pessoa passa a informação. Essa informação ela não serve como prova, porque essa pessoa jamais será testemunha de fato. É uma informação anônima. Se a pessoa disser para nós, olha, foi por tal motivação ou é fulano que está envolvido por tal motivo, nós vamos aí produzir as provas, vamos investigar esses fatos para produzir provas. Como eu sempre digo, informação anônima ela não é meio de prova, mas ela serve para que a gente possa adiantar as investigações e obter provas posteriormente. Só a denúncia anônima ela não serve, porque a gente não usa essa informação no inquérito, apenas para adiantar as investigações.